Em campo, o negócio foi parecido. O São Bernardo, precisando de uma vitória, foi para cima com tudo. Puro nervosismo. O Tatá, que estava jogando bem, levou um amarelo por reclamação e outro por essa falta boba. Foi expulso ainda no primeiro tempo. E aí, mudou toda a história do jogo. A equipe deles está marcando muito forte. Aproveitar agora a superioridade numérica para a gente fazer o nosso gol e sair com a vitória. E foi exatamente aí que o Corinthians ganhou o jogo, fazendo o que sabe de melhor. Posse de bola e precisão. 29 passes em 1 minuto e 20 segundos. Iago, repare que a bola passa por todos os atletas de linha do Corinthians. Pereira, a bola volta no Canhete, disputa com Giovani Augusto. Trabalha essa bola para a esquerda, vem até voltar em Fagner. Giovani, que dá o 30º passe da jogada para Rodriguinho. Canhoto dele, cruzamento. Abrir o placar logo aos 3 minutos do segundo tempo. Para provar que não foi acidente, 6 minutos depois, o Corinthians fez de novo. 1 minuto e 10 segundos sem deixar o adversário encostar na bola. Gira o Corinthians, toca na bola curta de pé em pé. Repare que no meio da troca de 27 passes, o Rodriguinho faz sinal pedindo para sair. O comentarista avisa. Rodriguinho pediu para trocar, ele sentiu alguma coisa, pediu substituição. O repórter confirma. Vai sair sim, pediu para sair. E a bola segue passando de pé em pé até voltar para... André fez a proteção, trabalha com o Guilherme. Rodriguinho. Rodriguinho fez a finta, pé canhoto! Pois é, com a perna direita, que é a boa, lesionada, o Rodriguinho ainda conseguiu dar esse belo drible de corpo e fazer seu segundo gol, antes de ser substituído. Só falta me dizer que a perna que ele estava sentindo era a perna esquerda, que deve me deixar louco. Tá sentindo a perna direita. Todo o aspecto muscular ele preocupa. E não adianta, é muito dificilmente ele poder jogar no sábado. Tivemos paciência para jogar com um jogador a menos. E conseguimos rodar bastante a bola e conseguimos achar espaço pelas beiradas, né? A movimentada noite em São Bernardo ainda teve mais surpresas. Quer dizer, essa nem tanto. 25 minutos, apagão. Os holofotes do estádio 1º de maio apagaram. O jogo teve paralisação de 22 minutos. Mas dessa vez o apagar das luzes não ajudou o São Bernardo e sim o time visitante. Quando tudo voltou ao normal, o Corinthians voltou a dominar também e aproveitou que tudo estava mais claro para construir uma goleada. Até porque tá difícil do seu Luca passar em branco, né? Que fase, garoto! 3 minutos depois da volta do apagão, ele já estava bem ligadinho. De cabeça! Bem de cabeça! Bom de cabeça, Luca! Subiu mais alto que todo mundo e fechou o placar. Pra alegria do torcedor corintiano em São Caio, seguinte, o Luca foi bem, fez o gol, a reportagem até destacou isso, mas o Fagner jogou muita bola ontem, né? Ele fez 2 assistências e participou também do outro gol. A bola passou pelo lado direito, tá jogando muita bola. Tá jogando muita bola, não só ontem, nessa temporada. A vantagem que os jogadores do Corinthians têm é ter um craque no banco de reservas, que é o Tite, que reconstrói uma equipe que perde 6-7 jogadores do time campeão brasileiro e você vê ainda organização, aplicação tática e essa troca de passes que a gente viu na matéria. O Fagner, é raro num lateral você conciliar o lado defensivo, onde ele sempre foi muito bom, com essa efetividade lá na frente. Tá jogando demais. Rapidinho, você falou em seleção para ele? Eu acho que existe uma carência na lateral direita. O Daniel Alves vai parar já. Já tem uma certa idade. Estilos completamente diferentes. É um nome pra gente ficar de olho. Legal. Muito obrigado, então, Caio Ribeiro. Vamos falar...